África do Sul, onde participa da reunião do BRICS, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, falou hoje sobre a aprovação, ontem, na Câmara dos Deputados, da nova regra fiscal. O novo regime fiscal sustentável, que agora segue só para sanção presidencial, estabelece que os gastos do governo vão ser corrigidos de um ano para o outro pela variação da receita. Eu penso que havia uma expectativa muito grande da gente substituir o teto de gastos por algo que fizesse sentido. E eu entendo que, pela expressiva votação que nós tivemos nas duas casas, encontrou-se um denominador comum entre forças que pareciam antagônicas na direção de um entendimento sobre uma regra fiscal que desse à sociedade brasileira como um todo, aos investidores, aos contribuintes, aos cidadãos em geral, a certeza de que nós temos uma economia que caminha para o equilíbrio do ponto de vista fiscal.